Seja muito bem-vindo ao canal Samila Crochê. Nossa aulinha de hoje, pessoal. Eu venho trazendo esse motivo, ó, essa florzinha, para a gente estar tá utilizando aí nos nossos trabalhos, tá? É uma flor bem fácil, que dá para vocês utilizar em sobras de fio. Eu vou fazer essa daqui com sobrinhas. E dá pra gente deixar nossas peças ainda mais linda com esses motivos. Olha, e ele é muito, muito, muito fácil, tá certo? Espero muito que vocês gostem dessa aula, que vocês consigam aí usar esse motivo aí nos tapetes de vocês, tá certo? E se vocês gostou demais desse vídeo, eu peço a vocês que, se vocês puderem, se inscrevam no canal e se puder, compartilhe para estar tá me ajudando aqui. Vou deixar agora vocês com a aulinha. Vamos lá! Pessoal, nessa vídeo eu vou estar tá utilizando essas sobras, tal, tá? esse daqui eu só fiz abrir mesmo, ó. É o barbante da Coriton, todos esses fios aqui são fios da Barbante Lima, esse daqui também é da Coriton, todos são fios número 6. E esse daqui é o pistache, eu gosto muito desse barbante e vou utilizar uma sobrinha também do Barbante Lima na Cocru, pra gente estar tá fazendo o miolinho. Todos esses materiais vocês encontram na loja do Barbante Lima que eu vou estar tá deixando na descrição do vídeo o link. O link, perdão, se vocês não encontrar pessoal, é só me pedir que eu mando para vocês, tá certo? E a agulha que eu vou utilizar é a 3,5 milímetros. Vou precisar também de uma tesourinha. Vamos lá, o nosso passo a passo. Eu vou iniciar aqui com o fio crua, vou fazer o um anel mágico. Quem não quiser fazer o um anel mágico, pode fazer de 5 a 6 correntinhas. Eu vou puxar o meu fio, vou subir três correntinhas para um ponto alto e mais uma corrente para virar. Vou pegar uma laçada e vou vir aqui. Vou trabalhar um ponto alto. Vou fazer uma corrente, venho no mesmo espaço e faço outro ponto alto. Uma corrente no mesmo espaço, outro ponto alto. Uma correntinha no mesmo espaço, outro ponto. E assim, pessoal, a gente vai fazer até ficar com oito pontos separados por uma corrente. Uma corrente, volto, faço outro ponto alto. Aqui eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, meu pontual de número sete e meu pontual de número oito, ó. Fiquei com oito pontos separados por uma corrente. Vou fazer uma correntinha. Eu vou cortar aqui esse fio, ó. E vou puxar aqui o anel mágico ó, pra gente fechar aqui o início, ó. E venho aqui, ó. Pula a primeira, a segunda, venho na terceira corrente de baixo pra cima e fecho. Aqui, ó, com ponto baixíssimo, faço uma correntinha e já cortei o meu fio. Agora aqui, pessoal, ó, a gente formou o início aqui da nossa flor. Vocês podem estar tá fazendo essa flor de uma cor só, se vocês quiserem, tá? É, agora eu vou trabalhar com o meu fio é, amarelo nasclado. Eu vou pegar aqui, ó, esse início, o um miolinho da flor, ó, e venho aqui, ó, entre um ponto e outro. Vou puxar o meu fio, vou fazer um nozinho aqui. Vou subir ó, uma, duas, três correntes para um ponto alto, e vou vir aqui dentro. Vou fazer mais dois pontos, ficando com um total de três pontos alto. Vou fazer duas correntes, vendo o próximo espaço aqui. Ó, também vou trabalhar três pontos. Um, dois. E três, a gente vai formando as pétalas. Essa flor, pessoal, eu vou estar tá trazendo um tapete com ela, e ela é muito boa para você estar utilizando sobras duas correntes, vendo o próximo espaço, trabalho três pontos também: um, dois, e três, duas correntinhas, vendo o próximo espaço, ó, entre um ponto alto e o outro, e aqui eu faço mais três pontos alto aqui, ó, dois e três. Duas correntes, venho aqui no mesmo espaço, trabalho mais três pontos. Um, dois, três. Duas correntes, vou terminar essa carreirinha com vocês, ó, no próximo também três pontinhos alto. E assim a gente vai ficar com oito pétalas, ó, duas correntes, venho entre um ponto e o outro, trabalho outro bloquinho de três pontos altos. Duas correntes, venho no último espaço que eu tenho, trabalho o meu último bloco aqui, ó: um, dois, e três. Fiz o último, a última pétala aqui, ó, três pontos alto. faço duas correntes e já venho aqui, ó, pulo a primeira corrente, a segunda, e venho na terceira que eu iniciei, e finalizo com um ponto baixíssimo. Ficou assim, aqui, pessoal, eu já vou cortar esse fio, ó, vou fazer uma correntinha pra não saltar. E vou vir agora com o meu fio verde mesclado. Vou vir entre um, um bloquinho e o outro, ó. Vou introduzir aqui meu fio. Pra gente começar a fazer a base dessa flor. Vou fazer um nozinho aqui. E aqui eu vou subir. Uma, duas, três correntes, vou no mesmo espaço. Faço mais dois pontos altos, ficando com um total de três. Aqui. Eu vou fazer um leque as correntinhas eu já conto como o primeiro ponto fiz aqui os três pontos altos trabalho duas correntes e venho no mesmo espaço aqui e trabalho mais três pontos: um dois e três vou fazer duas correntes venho no próximo espacinho. Aqui eu trabalho um bloquinho de três pontos altos: um dois e três, vou trabalhar duas correntes, venho aqui no próximo espacinho. Faço aqui o meu leque de três pontos alto, duas correntes e três pontos. Um, dois, e três. Aqui, ó, a gente já trabalhou um canto, ó, tá vendo? Trabalho duas correntes, venho aqui na próximo espacinho, aqui, entre um bloco e o outro, novamente, outro bloquinho de três pontos. Duas corrente cheguei aqui no canto, trabalho aqui o meu leque. Meu leque sempre é três pontos alto, duas corrente e três pontos alto no mesmo espaço, formando aqui o canto da nossa flor. Prontinho ó, ficou assim, ó. Feito o leque, duas corrente no espacinho aqui, ó. Trabalho o meu bloquinho, fica um leque. Um bloco, um leque e um bloco, ó. duas correntinhas, venho aqui no canto aqui e trabalho aqui outro leque de três pontos alto, dois, e três, duas correntes, e no mesmo espacinho aqui, eu trabalho mais três pontos aqui para a gente formar outro leque desse, volto aqui no espacinho, ó, fiz duas correntes e trabalho aqui mais três pontos alto. Faço duas correntes, venho no último espacinho que sobrou e aqui eu faço um bloquinho de três pontos. Um, dois e três. Trabalho aqui duas correntes e já venho aqui, ó. Pula a primeira, a segunda, venho na terceira corrente, finalizo com um ponto baixíssimo, faço uma corrente e já cortei aqui meu fio. Agora, só é vocês arrematar, olha que gracinha que fica. Prontinho, pessoal, aqui o resultado delas, ó. Já cortei aqui os fios, já arrematei e ficou assim. Espero muito que vocês gostem, tá? Vai ter aulinha com esse motivinho. Então é isso. Até nossa próxima aulinha. Tchau.